Criado pela Organização Mundial da Saúde em 2010, o Julho Amarelo promove ações de prevenção e controle das hepatites virais, doenças associadas à cirrose hepática e ao câncer do fígado. Segundo a OMS, nas Américas, 5 milhões e 500 mil pessoas vivem com hepatite B e apenas 18% delas sabem que estão infectadas. O mesmo levantamento mostra que cerca de 5 milhões vivem com hepatite C. No Brasil, as hepatites mais comuns são as causadas pelos vírus A, B e C. De 2000 a 2021, foram notificados mais de 718 mil casos confirmados da doença no país. É sobre a campanha Julho Amarelo que eu converso agora com a doutora Daniela Carvalho. Ela é gastroenterologista e doutora em hepatologia pela Universidade de Brasília. Doutora, muito obrigado por participar aqui do Cidadania. A gente vai falar de uma doença que é perigosa e silenciosa, né? Existem 5 tipos de hepatite. As mais comuns são A, B e C, a gente tem a D e a E também. E no mês de julho, a Organização Mundial da Saúde faz essa campanha Julho Amarelo. Vamos começar falando da campanha, por que é tão importante a gente colocar esse assunto em pauta? Claro, Hermes. Em primeiro lugar, queria agradecer o convite. O Julho Amarelo é uma forma de conscientizar a população da importância das hepatites virais, né? A hepatite A e a hepatite E são doenças de transmissão orofecal, através de alimentos e água contaminada. São doenças mais benignas, né, com uma menor taxa de gravidade, porém, são doenças que ainda impactam a nossa população, principalmente na população com menor condição socioeconômica. As hepatites B, C e D são hepatites crônicas que podem levar, né, a cirrose e câncer de fígado. E são hepatites de alta morbimortalidade. Só para você ter uma ideia, a hepatite B e C ainda são a principal causa de cirrose no Brasil e no mundo. A principal causa de câncer de fígado no Brasil e no mundo, de carcinoma hepatocelular. E a principal causa de transplante hepático. Então, ainda tem um impacto muito grande na nossa população e na população mundial. Doutora, com essa letalidade, por que as pessoas, elas não... Por que é tão subnotificada? Vou começar perguntando assim, por que é tão baixa notificação de hepatite? Na verdade, é uma doença muitas vezes silenciosa, porque ela tem manifestações não tão graves no início da doença, né? Manifestações comuns, como náuseas, vômitos, mal-estar, perda de apetite, manifestações que nem sempre fazem o indivíduo se atentar que tem hepatite, né? Por exemplo, na hepatite C é incomum a gente ver uma hepatite aguda com icterícia, que é o amarelão da pele, que seria uma coisa que chamaria atenção pensando em hepatite. Tentando contextualizar a hepatite é uma inflamação no fígado, né? Existem várias causas de inflamação no fígado. Aqui a gente hoje está atentando mais para as hepatites virais, mas existem outras causas. E as hepatites B e C são causas silenciosas, que muitas vezes o indivíduo é portador e desconhece seu status de portador, aumentando a disseminação na nossa população da hepatite e evitando com que ele procure o serviço médico, o diagnóstico e o tratamento precoce e já descobrindo a doença em fases avançadas. Infelizmente, é muito difícil você achar o paciente com hepatite crônica na nossa população sem se apresentar já em fases avançadas ou câncer de fígado. Para isso, precisaria, né, de um auxílio da população, do Estado, dos gestores, para que a gente faça uma busca ativa desses pacientes na nossa população. Porque apesar de ser uma doença de alta mortalidade, é uma doença que tem uma prevalência baixa na população em geral. Então, a gente precisa testar muitos indivíduos para poder achar os pacientes portadores. Para você ver um exemplo, minha tese de doutorado foi numa testagem ampla, juntamente com o Grupo Sabin e a Associação Brasileira dos Portadores de Hepatite, nós fizemos 65 mil testes rápidos, né, que você tem como diagnosticar a hepatite através de testes sorológicos, né, que tem os imunoensaios, que são testes mais caros, mais demorados, e os testes rápidos, que são imunocromatográficos, como o teste de gravidez, que você usa o sangue e o resultado sai em 15 minutos. Isso já existe teste rápido, hepatite B, hepatite C, HIV, sífilis, então... E tudo isso na rede pública. Tudo isso na rede pública. Então, a gente já dispõe dessa facilidade. A gente fez 65 mil testes rápidos na população do DF e achou uma prevalência em torno de 0,3%. É muito baixo. Então, a gente testou 65 mil para 186 pacientes portadores. Aí você fala, vale a pena? Vale, porque é uma doença com uma mortalidade tão alta e, principalmente, a hepatite B, que tem um tratamento que impede a evolução para cirrose e câncer de fígado, e a hepatite C, que tem cura,
Então, a gente precisa dar esse tratamento ao paciente, então vale a pena, mas você precisa de uma, como é que eu vou dizer, de um trabalho muito árduo para achar esses pacientes. Então, hoje a gente dispõe do tratamento, mas ainda tem muita dificuldade de achar os pacientes. Por isso que é importante essa campanha Júlio Amarelo, né? Agora, tem uma questão também da cultura. No Brasil, a situação é um pouco pior dessa cultura, principalmente até entre os homens, vamos dizer assim, de não procurar saber e cuidar da própria saúde? É, a transmissão da hepatite B e C é uma transmissão que se dá por três vias, né? A transmissão através do sangue contaminado, então transfusão de sangue, compartilhamento de drogas entre os usuários de droga, compartilhamento de drogas, não, de seringas, desculpa. De seringas, não, entre bem. Os usuários de droga, colocação de piercings, né? Tatuagens feitas em locais que não seguem, né? As normas da vigilância, com agulhas esterilizadas, né? Material esterilizado, agulha descartável. Então, assim, principalmente através do sangue contaminado. Também pode acontecer a transmissão através da via sexual e através da transmissão vertical, da mãe para o feto durante o parto ou período perinatal. Lembra um pouco o HIV. Lembra um pouco o HIV. E aí, assim, existe ainda um preconceito, né? Em relação à doença, eu quando fiz esse trabalho, a gente tinha que entrar em contato com os pacientes portadores do vírus, né, que tinham a sorologia positiva através do teste rápido, e a gente via uma certa resistência. Como assim? Mas o que, como é que eu peguei isso? Então, tem uma resistência, um desconhecimento. Então, o que a gente precisa é orientar, né, a população em geral do risco de pegar, por exemplo, com o uso de um alicate de unha de alguém desconhecido. Então, você tem que ter seu material de unha, que é um material cortante, específico seu, para que você não compartilhe com outras pessoas ou que você não fique refém, de repente, de um local, né, que não está fazendo a esterilização correta. Você não pode ter compartilhamento de barbeadores, então cada um tem que ter o seu, objetos perfurocortantes. Entre os usuários de drogas, esse controle, né, das seringas, dos materiais que são usados para drogas inaláveis, como a cocaína, até mesmo as drogas como o crack, que usam um material, né, que eles inalam aquilo ali fumando. Então, isso tudo a gente tem que orientar a população, que tem que ter cuidado, que não pode compartilhar esses materiais. Por quê? Porque a hepatite C, o vírus, principalmente da hepatite C, da hepatite B também, mas principalmente da hepatite C, é um vírus altamente resistente. Então, por exemplo, ele consegue sobreviver no esmalte por 72 horas. E a hepatite C, se eu não me engano, é uma epidemia mundial maior até que a do próprio HIV, não é isso? É, em 2016, saiu um relato que a hepatite C matou mais do que a HIV, a HIV, a tuberculose e a sífilis no mundo. Então, a gente vê que é uma doença com maior mortalidade alta e que foi, por muito tempo, deixada de lado pelos gestores. Por quê? Porque é difícil você ver esse paciente. Mas quando você acha o paciente já está numa condição com cirrose, câncer de fígado, com um custo muito alto para o sistema público de saúde e uma mortalidade altíssima. Então, é importante, que foi o que a Organização Mundial de Saúde fez, fazer estratégias de eliminação dos vírus das hepatites B e C, visando diminuir essa sobrecarga do Sistema Único de Saúde com esses pacientes muito graves. Que se nada for feito, o que é a previsão da Organização Mundial de Saúde é que a gente tenha um aumento muito grande de número de câncer de pacientes com câncer de fígado até 2030. Por isso, a meta de eliminação. Né? Exatamente, até 2030, o Brasil é signatário também dessa estratégia mundial, né, feita pela Organização Mundial da Saúde. E vou até aproveitando que você falou disso, doutora. É possível a gente conseguir chegar nesse resultado, que é ambicioso? É, houve um atraso importante com a Covid, né? A gente ficou um tempo bom sem testar. A gente tem campanhas, mas infelizmente as campanhas, elas abrangem grupos pequenos de testagem e nem sempre os indivíduos com maior risco. São os pacientes hemodiálise, os pacientes que estão em condição de vida, prisões e instituições psiquiátricas, né, usuários de droga, a gente tem menos acesso a esses pacientes, né? Então, assim, a gente teve um atraso, tem dificuldade de chegar nesses bolsões que ainda tem uma maior prevalência do vírus. Então, eu acho que a gente teve todos esses fatores que dificultaram a meta, mas realmente a meta até 2030 é inviável. Eu acredito que na maior parte dos países, são poucos os que vão conseguir atingir a meta. Mas o importante é não desistir, porque se a gente conseguir atingir metade da meta, se a gente conseguir atingir 80% da meta, a gente tem um número menor de pacientes evoluindo com câncer de fígado,
com cirrose e necessidade de transplante. Então, acho que é importante a gente, não só no Julho Amarelo, mas durante o ano inteiro, a gente está conscientizando a população da importância da prevenção. A hepatite B tem vacina e hoje em dia a gente vê uma resistência muito grande de uma parte da população às vacinas. Por causa até das fake news que foram disseminadas durante a pandemia, né? Exatamente. E a vacina ela foi instituída, né, para toda a população e hoje ela está inserida no calendário vacinal da criança. Porém, pacientes mais velhos, não vou me colocar nesse rol, mas eu, por exemplo, não fui vacinada na infância. Eu fui vacinada já na faculdade de medicina, porque na minha época eu não estava ainda no calendário vacinal infantil. Mas eu, por exemplo, que estou no grupo mais velho, poderia me vacinar? Todas as pessoas, a vacinação universal, podem procurar o Sistema Único de Saúde e pedir para vacinar para hepatite B e hepatite A. Maravilha. Vamos falar especificamente, é como você falou, doutora, a B, C e D, que tem essa característica de se tornarem crônicas e acabarem se tornando, acabarem gerando situações mais complexas de saúde, levando ao óbito, né, com câncer de fígado, cirrose hepática. A C tem cura, né, é uma novidade recente da medicina, não é isso? De uns anos para cá ela tem cura, antes não tinha. É, quando a gente fala de eliminação de hepatite viral, a gente não fala de erradicação, porque para ter erradicação a gente tem que ter vacina, que é o caso da hepatite B. Hepatite B a gente tem vacina, então a gente poderia falar em erradicação, mas a hepatite C, como a gente ainda não dispõe de uma vacina efetiva, a gente fala em eliminação. A eliminação é diminuir o número de novos casos e diminuir a mortalidade relacionada à doença, né, isso aí está ótimo. Até 2015, a gente não tinha no Brasil drogas que tinham uma cura grande para hepatite C. A hepatite B, a gente sempre teve drogas que controlam a doença, não necessariamente a gente consegue cura. Na maior parte dos casos, a gente mantém uma carga viral negativa, mas a gente não consegue a cura da doença. Mas a cura funcional. Funcional, isso. A gente mantém a carga viral negativa com menor risco de evolução para cirrose e câncer de fígado. É isso que importa. Isso. Na hepatite C, a gente não tinha drogas que curassem e não tinha drogas que mantivessem uma cura funcional. A gente dispunha de drogas como interferon, a ribavirina, que tinham altos efeitos colaterais, o tratamento prolongado de um ano, com uma taxa de cura entre 30% e 40%. Eu, como vivi todas as etapas de melhorias, né, no tratamento da hepatite C, posso dizer que essa fase foi a fase péssima. A gente não tinha o que oferecer para o paciente infectado e a gente viu o paciente progredindo aquela doença crônica a olhos nus, assim, e com pouca coisa para fazer. Em 2015, foram instituídas as primeiras drogas, que foram os antivirais de primeira geração, que tinham muitos efeitos colaterais, mas que já tinham uma resposta virológica sustentada, que é o que a gente chama de cura na hepatite C, mais alta. E em 2015, entraram os DAAs, que são drogas antivirais de ação direta, tá? E esses antivirais prometem uma taxa de cura acima de 90%. Então, hoje é difícil você tratar um paciente e não ter cura. Então, depois da instituição desses novos DAAs, que nós chamamos, com a taxa de cura alta, não tem por que o paciente não tratar. Né? E depois dessas novas drogas, o que a gente precisa é achar os pacientes portadores. Então, a gente tem que trabalhar na sociedade e junto com o Sistema Único de Saúde em duas vertentes, né? Em prevenção e em tratamento daqueles já infectados. Vamos começar pela prevenção. Vamos reforçar. Eu sei que você já falou, mas é bom reforçar. Claro. O que a pessoa que está em casa pode fazer para prevenir principalmente as hepatites B, C e D? Então, cuidado com objetos contaminados por sangue, né? Então, assim, não usar um barbeador que outras pessoas usam, você tem que ter o seu próprio, então não compartilhar barbeadores, não compartilhar alicate de unha, procurar, né, locais que vão fazer piercing, tatuagem, que sigam as exigências da vigilância sanitária, que usem material descartável, né, que se preocupem com a questão da limpeza, como eu falei, né, por exemplo, se você não tem um material descartável confiável, faz a unha e usa um esmalte e esse esmalte vai ser usado posteriormente em outras pessoas, o vírus pode ficar ali até 72 horas, a mesma coisa na tinta da tatuagem, né? Então tem que ter cuidado com isso, se vai fazer um procedimento odontológico, um procedimento cirúrgico, tem que saber se o local segue a risca, todas as normas, né, de esterilização, vigilância
E, assim, tudo descartável, para a gente ter uma segurança de que você está fazendo um tratamento no local em que você vai ter risco zero de contaminação por hepatite. Também na questão da transmissão sexual, que a gente fala menos, né, mas que acaba que ocorre muito, então o uso de preservativos é muito importante, porque existe o risco de transmissão sexual. As grávidas fazerem o pré-natal, porque no pré-natal tem lá a testagem, e o ideal é que você descubra ser portador de um vírus como esse antes mesmo de engravidar, porque você pode fazer o tratamento e evitar o risco dessa criança nascer, né, e ser contaminado pelos vírus da hepatite B e C. Então, o grupo de usuários de drogas, eles têm que ter aquela conscientização que não pode compartilhar a seringa, não pode compartilhar o material que eles usam ali para usar as drogas. Tem que ter cuidado também, principalmente nessa questão desses pacientes institucionalizados, de uma rigorosa inspeção, né, do que está sendo feito, o que eles estão usando. E também eu penso que o paciente com hepatite B e C, que desconhece a doença, ele é um possível transmissor. Então, existe uma orientação da Organização Mundial de Saúde que todo indivíduo deve testar para hepatite B e C pelo menos uma vez na vida. Então, eu falo muito para os pacientes, né, e falo para os médicos também, que a gente acaba dando palestra, fazendo entrevista, conversando, que é importante tanto o médico solicitar nos seus exames de check-up a sorologia para hepatite B e C, quanto os pacientes que vão ao médico com regularidade pedir: doutor, eu nunca fiz uma sorologia para hepatite B e C, o senhor pode fazer um pedido para mim? Porque é importante, pelo menos uma vez na vida, ser testado. Agora, uma vez na vida, eu vou até exagerar, uma vez por ano? Na verdade, não necessariamente, porque se você segue à risca as regras de prevenção, se você é vacinado para hepatite B, você não precisaria testar todo ano, mas pelo menos uma vez na vida você deve fazer a testagem. O que a gente sabe é que, por exemplo, no vírus da hepatite C, o vírus foi descoberto em 1989. E só em 1992 é que houve o desenvolvimento dos testes sorológicos para identificação do vírus. Então, indivíduos que tiveram transfusão de sangue antes de 1992, eles têm um alto risco de estarem contaminados. E muitas vezes esses indivíduos, eles nunca foram testados. Então, é orientar a população que você precisa fazer pelo menos um teste durante a vida e, além de tomar a vacina da hepatite B, que é uma vacina que está disponível no SUS, e evitar o risco de contaminação da hepatite C usando preservativo e evitando, né, compartilhamento de objetos pérfuro cortantes. Você falou, e é bom a gente reforçar, a hepatite C tem cura e 98% dos casos tem tratamento no SUS e cura. A B não. Mas o tratamento traz a cura funcional. Vamos explicar para quem está em casa, doutora, direitinho, certo, o que é essa cura funcional, o que é esse tratamento para hepatite B. Certo. A hepatite B, o vírus, tem uma particularidade. Ele infecta o núcleo da célula hepática e ele incorpora no DNA para poder fazer a replicação viral. Então, como você vai matar um vírus que está incorporado no núcleo da célula hepática sem matar a célula hepática? Então, a gente tem uma dificuldade nesses vírus que infectam e contaminam o núcleo da célula, né, que estão incorporados no DNA da célula humana, a gente tem dificuldade de matar esses vírus. Então, tem vários estudos em andamento para drogas que vão atingir esse cccDNA, que é como a gente chama o vírus incorporado ao DNA da célula hepática, mas hoje a gente ainda não tem isso. O que a gente tem são drogas que impedem a replicação desse vírus. Então, você consegue ter um indivíduo com hepatite B, com carga viral negativa, assim como acontece no HIV. Então, impede que esse indivíduo transmita, impede que a doença desse indivíduo progrida, certo? Por isso que o tratamento é tão importante para o próprio indivíduo e também para toda a sociedade, né? Isso. Uma outra particularidade interessante é que o vírus da hepatite D, ele é incapaz de se replicar sozinho. Ele só infecta indivíduos que já têm o vírus da hepatite B. Você pode ter uma co-infecção, que é um indivíduo que pega os dois vírus juntos, e uma superinfecção, que o indivíduo já tem hepatite B de bola crônico e ele se infecta, né, através da mesma questão de sangue contaminado, relação sexual, e ele se infecta com o vírus da hepatite D. Esses indivíduos, eles evoluem muito rapidamente para cirrose. É uma doença, quando você tem uma superinfecção, é uma doença com muita gravidade. E o vírus da hepatite D, ele usa o antígeno de superfície do vírus da hepatite B para se replicar. Então, como que você vai evitar a infecção dos vírus B e C? Vacinação.
e é o que está instituído no calendário vacinal infantil. Então, eu acredito que no futuro, né, a gente vai ter uma erradicação, vamos falar assim, né, apesar da gente falar de eliminação quando se trata de hepatites, porque nem todas têm vacina, mas assim, a gente vai conseguir eliminar o vírus da hepatite B, erradicar o vírus da hepatite B. Já o vírus da hepatite C, a gente ainda não dispõe de uma vacina efetiva. Só que, por ser um vírus que não tem essa particularidade do vírus da hepatite C, da hepatite B, de estar incorporado ao DNA da célula, a gente consegue matar o vírus, porque ele está na célula, mas a gente consegue atacar o vírus sem destruir o nosso núcleo da célula. E aí, as drogas foram evoluindo nos últimos anos numa velocidade muito rápida, e a gente saiu de drogas com taxa de cura de 30% a 40%, cheio de efeito colateral, para drogas com baixíssimos efeitos colaterais. Os pacientes referem no máximo uma dor de cabeça durante o uso, e às vezes nem isso, tá? Não requer nenhum acompanhamento, ou você só tem o médico da atenção primária, ele pode instituir o tratamento, só tem que ter cuidado com algumas interações medicamentosas que as drogas do tratamento apresentam com outras drogas que o paciente usa de uso comum, tipo drogas para colesterol alto ou drogas para anticonvulsivantes, mas coisas muito simples de fazer ajuste, tá? Então, a gente tem hoje em dia drogas que tratam esse paciente com cura de 90%. Então, assim, a hepatite B, a importância, a prevenção e a vacinação. Na hepatite C, a prevenção e encontrar os pacientes infectados para que a gente diminua o número de novos casos e para que a gente consiga tratar esse paciente evitando a mortalidade da doença. Doutora, na sua visão, o SUS já está atuando da maneira adequada no combate às hepatites virais no Brasil? A gente evoluiu muito nos últimos anos, né? Então, por exemplo, antigamente a gente só tratava pacientes com fibrose avançada. Hoje em dia o tratamento é universal para qualquer paciente que possui hepatite, porque já ficou provado que, apesar do custo alto dos tratamentos, a gente tem melhor desfecho desse paciente se ele for tratado logo precocemente na aquisição da doença. Então, isso já foi grandes avanços, os avanços das terapias que hoje em dia são, que, por exemplo, a hepatite C, ela tem vários tipos de vírus, que a gente chama de genótipos. Hoje em dia a gente tem terapias pangenotípicas, diminuindo a necessidade de exames desse paciente. A gente já tem no SUS, por exemplo, aqui em Brasília, a gente tem Fibroscan, que substitui a biópsia hepática no estadiamento da doença. Então, assim, a gente evoluiu muito no tratamento, principalmente da hepatite C, tá? Mas o que a gente precisa agora é de uma maior atenção da população, da gestão pública, dos médicos, dos colegas médicos em encontrar esses pacientes, porque a prevalência ainda é baixa, mas como é uma doença de alta mortalidade, tem um impacto muito grande na saúde pública, no custo principalmente, e na evolução desses pacientes que têm hepatite crônica com cirrose, complicações da cirrose e câncer de fígado. Então, o que a gente precisa é uma maior atenção nisso. Então, eu acredito que com essa instituição, né, do plano de eliminação das hepatites pela Organização Mundial de Saúde, o nosso Ministério da Saúde tem protocolos de tratamento super efetivos e também está engajado em aumentar o número de diagnósticos. A gente precisa mais é fazer com que isso aconteça, para que a gente, mesmo atrasado, consiga atingir a meta de eliminação das hepatites virais aí até 2035, 2040, 2050. É importante continuar no caminho certo. Exatamente. Né? Doutora, antes de encerrar, o que é que você diria para uma pessoa que está assistindo essa entrevista em casa, está com medo de fazer a testagem? O que é que você diria para essa pessoa? Bom, o medo é inerente ao ser humano, mas eu tenho mais medo de me descobrir com uma doença grave, né, ou com câncer de fígado, ou precisar de um transplante hepático, né, do que descobrir que eu tenho hepatite, que é uma doença passível de tratamento e cura. Principalmente hepatite C, que é passível de cura, e hepatite B, que é passível de tratamento, né? Então, eu acho que a testagem tem que ser realizada. Se o indivíduo nunca testou para hepatite B e C, ele deve solicitar ao seu médico. Pode ser o médico do postinho, pode ser a ginecologista que faz aquela rotina anual, cardiologista. Solicitar que o médico peça a sorologia, um exame simples, fácil. Existe o CTA, que é o Centro de Testagem e Aconselhamento, que fica na rodoviária do plano piloto, que também faz essa testagem na hora. Alguns postos de saúde possuem os testes rápidos, faz a testagem na hora. Então, eu acho que a testagem é o mais importante, para que esse paciente, se portador crônico e desconhecer o status de portador crônico, possa ser diagnosticado e encaminhado ao tratamento,
O tratamento hoje em dia é de amplo acesso e fácil de ser conseguido. Apesar da gente ainda ter um gap do paciente chegar até o especialista, como é um tratamento muito simples, a gente tem estimulado e cada vez mais a gente está trabalhando nisso, do tratamento ser acessível, inclusive em postos de saúde, tá? Outra coisa importante é a prevenção. Então, foi vacinado para hepatite B? Não, não fui. Para hepatite A? Não fui. Vamos vacinar, né? A hepatite A tem menos mortalidade, mas também é uma doença chata e que a gente vê ainda que tem alguma gravidade, principalmente em mulheres gestantes. Então, fazer um pré-natal direito, tomar as vacinas de hepatite B e A, todo indivíduo que não foi vacinado, procurar o posto de saúde, tomar a vacina, que é uma forma da gente evitar a contaminação pelo vírus da hepatite B e, consequentemente, pelo vírus da hepatite D, né? Que vai precisar aí do vírus da hepatite B para se replicar. Em relação à hepatite C, eu acho que principalmente nessa questão dos objetos perfurocortantes. Então, se eu sou profissional de saúde, eu vou tentar minimizar o máximo possível o meu risco. Então, hoje em dia, a gente já tem seringas, agulhas com dispositivo que evita que o profissional se perfure. A gente tem um maior cuidado, uma orientação. E naqueles indivíduos que não mexem com a área da saúde, evitar compartilhar seringas, evitar compartilhar barbeadores, alicates de unha, ter cuidado nos locais que fazem colocação de piercing e de tatuagem, ter certeza que está usando material esterilizado, devidamente esterilizado ou descartável, que aquela tinta não está sendo reutilizada, né? Que tem condição mínima sanitária ali para estar funcionando. E eu acho que o tratamento da hepatite C, né, e da hepatite B antes da mulher que pretende engravidar chegar a ficar grávida é o mais importante. Então, acho que principalmente a mulher que tem essa expectativa de engravidar já começar a se preocupar com isso, né? Fazer os testes, tomar as vacinas, para que tenha uma gestação saudável. Doutora Daniela, muito obrigado pela entrevista. Eu que agradeço o convite. E muito obrigado a você, que acompanhou o Cidadania. Para rever e compartilhar este programa, acesse o nosso site, senado.leg.br/TV, ou o nosso canal no YouTube. Muito obrigado pela companhia e até a próxima.